valendo, está valendo. O desafio é enorme. Futebol de alto nível e de alta voltagem. Que toque. Já botou na frente. Protege. Chegou para tentar fazer a recuperação ali. Modric. Vinícius Júnior. Protege, domina. Falta. Dembélé. Recebeu, botou na frente. Ele estava um pouco à frente. Pegou bem o assistente. No primeiro momento, ele não participou. O assistente esperou corretamente. Na sequência, que está um pouquinho à frente da linha da bola. Veja ele aí. Tentou o passe mais à frente. Experimentou! Vinícius Júnior. Limpou. Grande jogada. Se movimenta. Que golaço! Gol! Do Barça! Muita água pode passar debaixo dessa ponte ainda. Aí a chegada. Trabalhou. Linda bola. Protege. Chegou para tentar fazer a recuperação ali. E é isso. Vai para cima da marcação, tá na área. Com a sua característica, com a sua escola. Tá marcado o impedimento. Deu uma rifada de bola. Pé direito, rola ali atrás. Dembélé. Essa é uma característica, ó. Não precisa vir volante buscar o jogo. Sai com muita categoria, tem sido assim. Falta nele. Deu. Foi a última. Interpretei certo, Paulo César? É isso aí. Já recuperando a posse de bola, pede calma. Tentou o passe, a ideia é boa. A execução foi um pouco forte demais. Apita o árbitro, fim de papo no primeiro tempo. Um a zero. Tudo pronto. Autoriza. Começa o segundo tempo na tela da Globo a partir de agora para você. Toque de cabeça. E a
falta sobre ele. E a falta. Vai dominando. Entrega na esquerda. Vinícius Júnior. Há um chutão lá pro ataque. No aplicativo Globo de hoje, a gente está botando a seguinte enquete. No aplicativo Globo, consegue alcançar suas metas até o fim do Brasileirão? Então nós temos as opções. Os dois conseguem, nenhum dos dois. Ou nenhum... Bate pro gol! Linda defesa! Aproveitando o rebote, e a bola vai para o fundo da rede. É, Luiz, essa equipe com espaço para jogar, realmente é praticamente imbatível, né? Pela qualidade dos seus jogadores, é uma variação de jogadas. Foi lá para fazer a defesa. Tinha o endereço, né? Claro que aí vai ter a movimentação do goleiro, mas não importa. O passe será na ponta esquerda. Vinícius. Gol do Real Madrid. Gol de centroavante que conhece a grande área, que está sempre atento. Que qualquer bola que aparecer, ele não tem que pensar duas vezes, não tem que ajeitar. Tem que bater de primeira da maneira que bateu. Jogada de craque de quem sabe muito e mais um pouco. O jogo de hoje, mau posicionamento, o jogo todo. Mau posicionamento. Tá marcada a falta. Que toque! Vai jogando mais uma vez. Na velocidade, ele bota para correr na esquerda. Pode clarear para o chute. Que tal você baixar o Placar GE? Acompanhe os campeonatos nacionais e internacionais pelo celular. Vá lá, o ícone verdezinho. Lindo, você bota no seu smartphone e ainda tem acesso rapidamente a vídeos de gols durante os jogos que estão acontecendo. Placar GE. Se o Roger fosse substituído, dava confusão na seta, dava curto-circuito, Roger. Rapaz, com a minha cabeça de hoje, zen, do jeito que eu tô, zen, ia lá tranquilo. Até cumprimentar o treinador, coisa que a saída dele com o treinador, e aí foi pro banco de reserva e a gente viu a cena, né? Fica de frente pro ataque, fica marcado.
mais tempo. Apita.